Desculpa bem, cê me negou nas antigas, hoje me chama de neném. Tu tá com ciúmes dela, vou tacar em tu também. Amor, desculpa de neném. Tu tá com ciúmes dela, vou tacar em tu também. Tu tá com ciúmes dela, vou tacar em tu. Tuas andava grudada, se eu contar cê não acredita. Sua amiga Betty Prende virou amiga talarica. Na multidão beijando o boy da sua amiga. A fofoca estrita, bandida, plena matemática minha. Eu menos você é igual eu e sua amiga. Eu menos você é igual eu e sua amiga. Sari. Aí. Opa! Então, salve galera do canal, começando mais um vídeo aqui pra vocês. E seguinte rapaziada, vamos estar trazendo a música aí ó, do MC Rick. Vamos estar fazendo a playlist aí do MC Rick. Então pra você que não for inscrito, já se inscreve no canal, deixa aquele like e não esquece de me seguir nas redes sociais. Então rapaziada, quem não for inscrito no canal, já vai se inscrevendo no canal, deixa aquele like e não esquece de me seguir nas redes sociais que vai estar aparecendo aqui embaixo aqui, demorou? E as naves aí como tá rapaziada, ó, daquele jeito. Então bora pro vídeo, rapaziada, vamos estar fazendo calão aberta. Vamos dobrar a lona da saveira. Opa. Já dobramos a lona da saveira, ó. Vamos fazer com a caixa deitada aqui um pouquinho. Aí depois nós levanta a caixa. Ó, montar essas 18 aqui na minha, ia ficar louco, hein?
Bora? Vai, bora. Próximo vídeo vai ser montagem da... Como que é? A próxima, hein? Marca aí. Próximo vídeo é montar das rodas? Colocar as 18 na Summer. Então vamos botar o 18 aqui, rapaziada, pra ver como que fica. Vai ser o próximo vídeo. Vamos caçar as músicas aqui agora. Do MC Rick, né? Galera, esse vídeo aqui vai pular bastante as músicas, porque fala muita besteira. E eu vou cortar essas partes, porque eu não quero perder a monetização do vídeo. Olha pra... A primeira música aí do MC Rick, ó. Nada vai mudar. Para quem quiser baixar as músicas, rapaziada, eu vou estar mostrando aqui na tela do CD. Tá segurando, tá? O bote tá dando muito em cima. Eu tive que dar o bote. Escuta o barulhão do toque. Oi, no evento ela tá bem plena. Toma duas Jack surto. Ela dança demais, que é isso? Essa menina é diferente. Sarra a bunda juntinho com a best. Menino mala muito frota, cê tá convidada, papagaio. Essa música aí, ó. Nada mudou do MC Rick. Quem quiser baixar, Putaria brabo, é que nós mesmo fala. Sobe maladeza, vai representando, dando costa. Desce maladeza, sobe maladeza, vai representando, dando costa. Tá de sacanagem. próxima música aí, rapaziada. Pega a conexão, oi, MC Rick, L da 20. Pra comprar o pão de dia. Pra cara fofa dela, olhar pra bunda gigante, olhar pras amigas dela e ver se não entende. Pra dar um sentadão pro bumbum, pra dar um sentadão pro bumbum. Joga a bunda pra com um obstáculo. L da 20. A de 19, pode a 17, também pode a sentadão, sentadão, no refrão, sentadão, sentadão. É a semana explosiva, sentadão. Próxima música, galera. Aqui tá movimentado, hein, rapaziada. Vou contar tranquilinho, tá? Caralho, eu deitado na minha cama, Netflix na TV de você. Eu tô doido pra o meu coboquete que na madruga eu na recaída. Tira meu contatinho, ela vai brotar, brotar, brotar. Mac, Mac no escurinho, depois na pura. Na meu contatinho, ela vai brotar. Esse eu te dou o mundo, mas cê tá com tudo. Esse eu te dou o mundo, mas cê tá Tchutchuca vem, tchutchuca, tchutchuca vai. Tá embrasando sem ninguém. Vem jogar o bundão no tchutchuca, tchutchuca, bundão no no camarote muito louco. O Rick desceu. Vamos levantar a caixa, velho? Bora. A plateia aqui, rapaziada. Vamos levantar aqui. Já levantamos o som já, ó. Pega essa cena aqui, galera. Olha que top. A azulzona é vermelha lá. Aí, galera, quem tava perguntando minhas baterias aí, ó. Eu tenho duas baterias aqui atrás, ó. Essa daqui, se eu não me engano, é de 180. Essa aqui também é de 180. Essa aqui é de torre. E essa é de caminhão. Tá movimentado hoje. Vamos pra próxima música então. Próxima música, rapaziada.
Fico bolado com esses caras, tá ligado? Fica difamando, cuspindo no prato que comeu. Aí menino, não tô triste não, bola pra ela é solteira, mas que curte a vida eu dou valor. Segue o baile, vai adiante, sem olhar o retrovisor. Injustiçada na vida amorosa, tô solteira e agora fudeu. Sobe em cima da caixa, balança, tabaca com sobe em cima da caixa, balança, tabaca com judiação. Então pro alto e mostro que seu ex perdeu. Joga o pacote pro alto e mostro que seu ex perdeu. Sobe em cima da caixa, pai, pro alto e mostro que seu ex perdeu. Joga o pai pro alto e mostro que seu ex perdeu. Pegando todas, virou garanhão, ela pegando todos, tá tirando uma. Mas quem errou no relacionamento, o problema já não é meu. Sobe em cima da caixa, balança. Próxima música aí, ó. Pega o nome aí, quem quiser baixar. Eu não dou certo com ninguém, nunca vou me relacionar. Cupido é papista, casa amiga, eu busco ela pro meu laje. Só que não sabe trabalhar, mas eu sou muito bipolar. Meu mano traz a cerveja, que quando eu não achar cê golpe, louca de cana. Papista, casa amiga, eu busco ela pro meu laje. As fitas acontecendo, me divertindo com os irmãos. Nós Pessoal, cara, vai fazer um vídeo buscando som? Não vai buscar. Ah, velho. Seja que Deus quiser, doido. Não posso colocar muito na cabeça, não. Apaixonado, é, fica MC, quando ele escuta o tchu-tcha-tcha, não consegue controlar a pena. Imagina ela dançando junto com a amiga, em brasa com a colega, dança no meio da neblina, cê tá louca de tabu. Em brasa com a colega, em brasa com as colegas, dança no meio da neblina, mais linda da quebrada, mas comigo ela é pouca, gosta de exclusividade, MC Rick, é de tudo. Essa menina quando bebe, com certeza é a mãe. Quando viu a minha pessoa, ela já chegou jogando a mesa, pra que tanta agressão? Calma, dona Cleo. Paz, muito dinheiro, muito progresso, rapaziada. E muita dentro da cor. Rapaziada, os caras passam aqui, ó, fica tudo olhando. Os caras chegou a tirar o capacete ali da moto. Será que chama atenção também? É, não pode dirigir sem capacete, velho. Na BR ainda. Então, mas olha essa cena aqui, não tem quem não olhe, hein, mano. Ó. Ó, o maluco veio deitado na moto. Cuidado para ele, pastola, tu que é grave, toma, grave, no meu foco dela, me 19, eu meti o louco, 2020 você pior, muita bala, doce lança, só se vive uma vez. Vou fazer isso, mano, você vai ver. Daqui uns tempos. Dá uma limpada geral aqui, ó. Eu tento escrever a letra, na minha mente só vem putaria. Ela não quer ficar em casa, ela quer muito embrasamento. Quer balançar pra não vai, descendo que eu vou colocar. Ela não quer ficar em casa, ela quer muito embrasamento. Vai, Será que tem grave, rapaziada? que eu vou colocando. Amor, ei, amor, ela botar caneta, amor, desculpa bem, cê me negou, mas eu te me chama de neném, tu tá com ciúmes dela. Duas andava grudada, se eu contar cê não acredita, sua amiga Betty Prende virou amiga talarica. Então beijando o boy da sua amiga, daqui a pouco estira. Beijando o boy da sua amiga. Eu sou MC Rick, vou te ensinar matemática minha. Eu menos você é igual eu e sua amiguinha. Eu menos você é MC Rick, vou te ensinar matemática minha. Então, rapaziada, esse daí foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado.
Não esquece de se inscrever no canal, deixar aquele like e me seguir nas redes sociais que vai estar aparecendo aqui embaixo aqui, demorou? E até o próximo vídeo. E é nóis!